Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. O seu canal de caminhonetes do YouTube. É isso aí. BDA, o canal classe A. Vem aqui, moçada. Hoje é quinta-feira. Vocês estavam esperando um BDA normal. Eu não acredito nisso. Não. Vocês queriam um BDA essa hora? Não tem BDA não. Se prepara aí, daqui a pouco, às 20 horas de Brasília, live aqui no nosso canal. Isso, teremos uma live. Prepara aí e com convidado especial, moçada. É isso aí. Prepara já aí, marca na agenda, põe o celular para despertar, que hoje nós teremos live. Beleza? E vamos falar o assunto, o tema da live. Será a busca da caminhonete do José, moçada. Exatamente, ela já chegou em Cuiabá. Eu tenho que me programar esse final de semana para ir buscá-la. Beleza, moçada? Então, daqui a pouco, live do BDA. Eu não acredito que você queria assistir um programa agora. Não. Eu não acredito nisso. Você também, hein? Tá, mas vou dar um gostinho pra você. Olha aqui, moçada. Olha do meu lado aqui. Volkswagen Amarok. E olha o cofre do motor. Cadê o motor? É isso mesmo, moçada. Motor de Amarok. Vídeo no canal em breve de motor de Amarok, moçada. E o mais importante, moçada. Além de tudo, além de ser um vídeo de Amarok, olha que interessante, é caminhonete de inscrito, moçada, é isso aí, é caminhonete do nosso inscrito. Então, estou aqui hoje, vou dar essa geral na oficina. Terminou o barrado, ali na fachada, deixa eu mostrar para vocês. Terminou o Toyota, terminou o barrado aqui embaixo, o quadriculado. Tá pintando o símbolo do canal ali, ó. O Josué, moçada, por motivos de saúde, não pôde terminar o serviço. Mas é com o sogro dele lá e teve que viajar, enfim. Aí, moçada, tamo aqui, ó. Tá terminando ali o símbolo do canal, ó. Vamos ficar de frente com a fachada pra gente ver. Ó. Agora eu tô terminando a fachada, moçada. Fala, Baraná. Fala, Baiano. Ó, o Baiano, o guincheiro nosso aí. Buscar meu Fusca lá, Baiano. Pessoal do canal quer ver vídeo do Fusca. Vou lá em Cuiabá, moçada. É, falei isso, vou fazer um vídeo do Fusca lá em Cuiabá. Tá na casa da minha mãe. Aí, moçada, agora eu tô terminando. O Mitsubishi Motors ali. Eu não sei quem falou. Ah, Neto, o Mitsubishi maior que o Toyota. Então olha o tamanho do Toyota ali agora. Gostou? Pois é. Só que eu queria maior ainda aquele Toyota ali, hein? Eu queria maior. Mas tá bom. E vou resumir com duas palavras. Parabéns. Agora o símbolo do canal ficou grande, moçada. O símbolo do canal tá ficando grande, ó. Olha o tamanho do símbolo do canal aí, ó. Ficou top, né? Eu gosto de grande assim, moçada. Eu gosto de negócio estrunchando. Olha o flash neg, moçada. Um homem olhando o seu serviço e falando. O que será que eu preciso fazer aqui? Né, Flashneck? Olha, moçada, pensativo. Ele sabe do desafio. Né, Flashneck? Moçada, então é isso aí. O chassizão da F1000-229, isso mesmo. Quem falou chassi F1000-229 acertou. Então, moçada, hoje, em breve, como eu falei pra vocês, vídeo de motor de Amarok. Aqui ele, moçada. Ele mesmo, moçada. Menino chinês à volta. Menino chinês, dá um alô pra galera aí, menino chinês. Eita, moçada, olha aí, motor da Amarok. Tá, não vou falar desse motor agora não. Mais detalhes. Em breve no vídeo específico dela, moçada. É carro de inscrito, então será um vídeo de sabadão. Mas eu tava pensando, moçada, essa Amarok aí,
motor, vídeo de motor sempre é longo, né? 40, 50 minutos, certo? Embaixo das perguntas, será que a gente vai ter um BDA de 2 horas? Hã? Num sabadão? Vocês preferem um BDA de 2 horas? Ou faz um vídeo do Amarok e faz um vídeo do BDA de um serviço mais... de um vídeo mais curto ali na semana? Fala nesses comentários aí. Beleza, moçada? Então esse programa aí, daqui a pouco, live aqui no nosso canal Classe A. Beleza? Daqui a pouquinho, moçada, 20 horas de Brasília, live no canal. Já marca aí, convidado especial. Ah, eu falei que vai ter convidado especial, certo? Muito bem, moçada. Vai ser o primeiro teste para a gente fazer uma live em dupla. Entendeu? Muito bem. E o que eu quero dizer com isso? Vamos ver se vai dar certo. É a primeira vez que a gente vai tentar, é a primeira vez. Se não der, a live é só comigo mesmo, tranquilo? E será convidado e convidadas especiais da live, moçada. Então vocês esperam daqui a pouco que nós teremos um vídeo, uma live na quinta-feira. E falando nisso, moçada, hoje seria o dia de fazer o de editar os vídeos, o vídeo de sabadão, certo? Na quinta-feira eu gravo e edito o vídeo de sabadão, certo? Muito bem. Já que hoje vai ter uma live e amanhã eu vou viajar, eu vou tentar fazer esse vídeo de sábado na quarta-feira, hoje, quarta-feira. Vou tentar fazer hoje para colocar no sábado no ar lá de Cuiabá. Eu já vou estar em Cuiabá, moçada. Só que sábado de manhã eu vou estar pegando a caminhonete do José. Então talvez o vídeo de sabadão ou vai no domingo ou vai sábado à tarde. Então esse final de semana, já se preparem que não teremos as perguntas e respostas do... Possivelmente não teremos as perguntas e respostas do BDA. Possivelmente. Segunda-feira não terá vídeo, porque eu vou estar vindo com a caminhonete, segunda ou terça. Vou estar vindo com ela para Sinop. Então, segunda ou terça também pode ser que não tenha vídeo, moçada. Então vocês vão ter... como é que é o nome? Crise de abstinência, né? Sexta, sábado, domingo, segundo, talvez ter 5 dias sem BDA. Ei, moçada! E agora? Se por acaso esses dias ficarem sem vídeo, faça o seguinte: façam maratonas dos vídeos anteriores, os vídeos antigos do canal, beleza? Vai lá e dá uma olhada nos vídeos antigos. Combinado, moçada? E antes de encerrarmos esse BDA, esse é BDA institucional, esse BDA informativo, é isso aí. Eu não acredito que você queria assistir um BDA no dia da live. Lembra que eu falei pra vocês? No dia que for ter live não vai ter o BDA corrente, o BDA tradicional. Mas ainda coloquei esse vídeo institucional aqui, beleza? Então, antes de encerrarmos este BDA institucional, gostou desse BDA institucional? Comenta aí. Mas, ó, bastante informações, eu falei, né? Muitas informações, moçada. Muitas... beleza, Lourival? Muitas informações, moçada. Muitas informações, certo? Deixa eu me afastar ali, que vai fazer um barulho lá dentro. Muitas informações. O canal, esse final de semana, entendeu? Este final de semana vamos ter bastante... eu vou estar ocupadíssimo, moçada. Vou estar ocupado fazendo, buscando a caminhonete do José. Mas em contrapartida, moçada, se não vai ter BDA, eu já tô pensando aqui num tema pro dirigido e filosofando. Enfim, tem um cliente aqui que talvez vai levar uma caminhonete para Cuiabá. E eu vou levando essa caminhonete do cliente e volto com a caminhonete do José, que já tá lá em Cuiabá, beleza? O cliente é dono dessas Hilux aqui, ó. Ali, Nortão Projetos. Cliente meu também há 18 anos, moçada. Desde quando eu abri a oficina. Então, moçada do BDA, dá uma bicada nesse like. Claro, bicada, sempre bicada, moçada. E vamos lá. Hoje foi um vídeo diferente, institucional, dando aquele gostinho para vocês do motor da Amarok, de carro de inscrito. E avisando esses 5 dias. Então, moçada, eu acredito que o BDA vai normalizar lá para quarta-feira que vem, beleza? Então, não te aperte, não se desespere. E que nós voltamos com aquele gás. Com aquele gás! Oh, gás! A gente volta terça ou quarta-feira que vem. Tranquilo, moçada? Vou estar na casa da minha mãe, vou dar moral pro velhinho, vou ficar lá conversando com eles.
tal coisa. Se eu conseguir editar algum vídeo lá, uma hora de noite, uma hora mais tarde um pouco, enfim. Vamos ver, moçada, não vou prometer nada, combinado? Pois vocês sabem que eu faço os vídeos do BDA à noite. E sexta, sábado, domingo, segunda eu vou estar... Não estarei no meu habitat natural. Combinado? Agora sim, nós vamos encerrar esse BDA. Tá vendo, moçada? Quando a gente começa a falar com vocês, dá essa vontade de não parar mais, né? A gente fica falando, falando e não quer mais parar. Mas vamos lá agora. Então, antes de encerrarmos esse BDA, o seu canal Classe A, a mensagem mais classe A do mundo, das gêmeas. Gente, o canal Tio Neto está bombando, tem mais de 10 mil inscritos. Então, então não esquece de dar o seu like, se inscrever no canal, tocar o sininho. Beijão, Tio Neto. Tchau. Tchau. Não, coração. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, e aquele abraço!